Agora você vai acompanhar mais um caso revoltante. Tio é suspeito de estuprar a sobrinha de 15 anos em Senador Canedo. Ele ainda roubou objetos da casa e fugiu com o carro da família. O depoimento da vítima é impressionante. A mãe da jovem pede justiça. Confira. Andrei Franco Melo é suspeito de estuprar a sobrinha e ainda roubar o veículo e os objetos da família. Toda essa barbaridade aconteceu na manhã desta segunda-feira em Senador Canedo. O homem teria vindo até a casa por volta das 6h50 da manhã, falando que a mulher dele, que é tia da menina, estaria passando mal. Foi aí que ela abriu o portão. Ele falou que minha tia estava doente, que ela estava passando mal e que precisava de ajuda. E eu pedi para ele entrar. E assim que eu pedi para ele entrar, ele perguntava várias e várias vezes se meus pais estavam em casa. E eu falava que não, que eu estava sozinha. E ele perguntava várias vezes. Já dentro da casa e com a certeza que a adolescente estava sozinha, ele teria levado a menina até o quarto dos pais dela e cometido o estupro. Ele simplesmente me pegou pelo pescoço e me levou para o quarto e abusou de mim. Ele falou que estava com uma faca naquele momento que ele me pegou pelo pescoço, falou que estava com uma faca, que não era para eu gritar, pedir ajuda, que senão ele ia me matar. Depois de cometer o estupro, o Andrei teria trancado a adolescente aqui, ó, neste banheiro. O homem ainda teria roubado a TV que estava nesse rack, o celular da mãe da vítima e o carro da família que estava na garagem. Após estuprar, o homem fugiu com todos os pertences. A adolescente conseguiu sair do banheiro e pedir socorro. Os vizinhos socorreram e chamaram a Guarda Civil. A equipe de imediato foi até o local, onde, averiguando se tratava de uma menor, entramos em contato com o Conselho Tutelar, que junto conosco realizou o primeiro atendimento à vítima, realizando o apoio até o deslocamento ao IML, posteriormente a Polícia Civil junto à autoridade policial para os procedimentos cabíveis. A mãe da vítima, que tinha acabado de chegar no trabalho, foi surpreendida com a ligação da guarda, contando o que tinha acontecido. A mulher, revoltada com a situação, pede justiça. Eu quero justiça. Quero divulgar o rosto dele, divulgar a imagem do meu carro, principalmente o rosto dele, que ele tem que pagar pelo que ele fez, porque ele abusou da minha filha. Ele é um monstro, eu quero ele preso, eu quero que ele pague. O caso foi registrado na Delegacia Especializada no Atendimento à Mulher e Delegacia de Proteção à Criança e à Adolescente de Senador Canedo. O carro da família é esse aí. Se você viu ou sabe onde está, é só ligar no 190 da Polícia Militar ou no 153 da Guarda Civil.